22º UNESC em Dança, um espetáculo que tem a cara da nossa universidade comunitária, que tem 56 anos e que tem na sua missão justamente a arte, a cultura, a sensibilidade, o movimento, a integração e que são expressões da dança, da música, da cor que esse espetáculo trará hoje. É muito relevante destacar o papel da universidade como protagonista da cultura e da arte para a nossa região. A nossa universidade, por meio desse projeto, imprime a sua política de extensão, de cultura e de arte por meio dessas iniciativas. Do desenvolvimento cultural a partir de uma instituição de ensino superior. Nós sempre tivemos todo o apoio da reitoria e isso é perceptível. A universidade, de fato, é um ponto de cultura do Ministério da Cultura e é um polo de irradiação cultural para toda a região. É um exemplo, com certeza. Olha, eu acho que este ano já ampliou, né? Aquilo que nós falamos, né? Cada ano vem ampliando, vem qualificando, porque não é só a coreografia, né? O UNESC em Dança traz também oficinas, palestras, que isso vai engrandecendo e cada ano vai melhorando.